Ministério da Cultura, Floriza e Irmãos Hort apresentam Livro 5, Doce Turminha na Trilha da Cachoeira. Ao amanhecer, depois do surgimento do vizinho misterioso, todos acordaram animados para aprender mais com o professor Escaravelho. Afinal, o susto já havia passado. Lelé estava atrasado, porque acordou tarde, mas das atividades e brincadeiras queria fazer parte. Todos já estavam assentados à mesa do café da manhã e queriam saborear os deliciosos quitutes. Mas antes de comer, agradeceram a Deus pela proteção durante a noite, por terem alimentos com fartura e pediram as bênçãos para as novas aventuras. O professor convidou a todos para participarem de uma trilha nos arredores da árvore onde moravam. Um passeio divertido e com lindas paisagens para contemplarem. Assim, com a luz do dia, eles poderiam conhecer melhor a floresta. No caminho, aproveitou o momento para ensiná-los sobre o fruto do Espírito e perguntou: o que devemos guardar em nosso coração para compartilhar com os amigos? Doçurinha respondeu com a palavrinha amor. Bizi disse alegria. J. Grilo disse paz e Juju paciência. O professor ficou muito feliz com as respostas e, em seguida, iria ensinar uma nova palavrinha. Mas não é que ele esqueceu qual era? De repente, chegou Lelé pedindo desculpa pelo atraso e perguntando aos amigos sobre o que eles estavam falando e que brincadeira era aquela. Pisca-pisca rolou no chão de tanto rir e disse: Lelé, você parece estar no mundo da lua. J. Grilo completou: esse Lelé sempre demora para entender as coisas. E todos riram de montão. Então o professor Escaravelho ficou sério, pediu silêncio e falou: vejam bem, meus pequenos, Lelé precisa ser tratado por seus amigos com tolerância, e é sobre isso que quero que aprendam neste dia. Vocês precisam respeitar uns aos outros com todas as suas diferenças e dificuldades. Mal o professor terminou de falar e 14 bis, sempre muito prestativo e inteligente, completou: precisamos ser gentis, principalmente com os mais velhos e com aqueles que mais necessitam de nós. E Juju, muito espertinha, logo quis saber: podemos praticar a tolerância com aquele treco que nos visitou ontem? Aprendemos tantas lições bonitas, por favor, não me desapontem. O professor Escaravelho aproveitou para esclarecer: claro, Juju, se o treco aparecer novamente à noite, temos que ser vigilantes, mas se ele aparecer durante o dia, nós vamos conhecê-lo melhor e ele será muito bem-vindo. E assim, a turminha continuou sua caminhada e reflexão com muita tolerância no coração.